O tráfico de drogas acontece em plena via pública, seja dia ou noite, na frente de todo mundo. E as negociações são rápidas. Em poucos minutos, o entorpecente é repassado ao usuário e nem as câmeras de segurança impedem a ação de traficantes. Muitas vezes, as entregas são feitas até mesmo por carros de aplicativos e motos. Esse carro de luxo, por exemplo, ficou parado por um bom tempo no acostamento e logo na sequência sai com os andarilhos. E o uso da droga nem se fala. Também é feito no meio da rua. Em algumas das situações, a viatura chega a presenciar essa prática, mas não para. E a disputa pelo tráfico de drogas tem resultado em brigas na região. Esse vídeo registrou uma confusão generalizada. As agressões começaram entre dois homens. Logo na sequência, um deles pegou um pedaço de madeira e utilizou para agredir o outro no meio da rua. Os motoristas até buzinaram, mas eles continuaram. A situação piorou quando eles começaram a brigar por ponto. Eles brigam de faca, sabe? Eles vêm 6-7 de um lado, 6-7 do outro lado. Eles brigam entre a rua Oswaldo Cruz e a rua Paraná. Então, o que a gente percebeu? Que são pessoas aleatórias, que elas ficam circulando e fazendo essa entrega de drogas. Então, é um repasse muito rápido que está acontecendo. Essa é a realidade hoje da rua Paraná, na região central de Cascavel. Ponto que já ficou conhecido como a Cracolândia da cidade. Difícil, porque os caras tiram sarro da gente. Cara, isso aqui tá virando igual a São Paulo, uma Cracolândia. Pior que tem gente que consome, morador de rua, tem o traficante que traz, tá? Tem tudo de tornozeleira e intimida todo mundo. Estão nos importunando, não nos deixam viver, não nos deixam trabalhar, não nos deixam passear com as nossas crianças. Não aguentamos mais essa situação, nós queremos medidas e queremos medidas efetivas. Porque se você vem e tira da rua hoje e não dá uma medida mais efetiva, amanhã ela está de novo aqui, essa pessoa. Exigimos, enquanto cidadãos, enquanto pagadores de impostos, medidas efetivas contra essas pessoas, contra essa situação que nós não suportamos mais. Esse é o desabafo de quem precisa passar todos os dias pelo trecho. Uma região importante de comércio. Bares, restaurantes, farmácias, escritórios e centenas de condomínios. Lugar que já foi muito frequentado por clientes, mas hoje é evitado. Eu já comuniquei a Guarda Municipal, os horários, as autoridades aí para chegar. Fechar Paraná com a Avenida do Brasil, pegar no meio termo aí, na Pio 12, na Oswaldo Cruz aí, que dá para pegar. Tem que pegar o cara que traz, não o cara que consome. O cara que consome está lá com um papelote lá, um negocinho. Tem que pegar o cara que traz. Então está muito complicado, a gente está perdendo cliente. A gente abre só à noite, então é complicado. Aí se você não der dinheiro para eles apedrejam o carro. E os assaltos que dão, cobrando vidro, levando notebook, levando jaqueta. Estamos aqui na região central de Cascavel, em uma praça onde poderia ser usada para o lazer. Nesses bambuzais, traficante e usuários estão usando esse local. A situação é crítica aqui nas imediações. E o medo tomou conta dos cascavelenses por conta de assaltos e assédio. Às vezes você quer sair daqui para ir num comércio, o pessoal ataca na rua e com faca, com canivete, que nem esse caso aqui, ó. Alguém atacou uma das minhas funcionárias com um canivete. Dá uma olhada no tamanho da arma, entende? Então assim, por sorte, ela conseguiu correr do outro lado da rua e sair através de uma farmácia que tem aqui próximo e se esconder lá dentro. Não tem condições de você circular realmente na rua. Eu não sei da madrugada, mas se durante o dia está assim, eu não sei, não tenho nem ideia como é que está sendo de madrugada. A situação tem ficado tão crítica que muitos comerciantes desistiram dos pontos. E as placas de aluga-se hoje fazem parte do cenário. Totalmente à mercê. Você passar aqui nessa rua, você vai ver vários comércios saindo. Só tem alugas saindo, mudando,
porque não tem mais condição de trabalhar. Pessoas que moram aqui relatam que não pode pedir para um filho ir no mercado porque é abordado mais que uma vez ou é tentado de roubo. Se você perguntar para qualquer pessoa aqui da região, ela já teve alguma história com eles de tentativa de furto, de agressão ou de ameaça. Eles querem droga. E eles estão conseguindo isso, porque os traficantes agem e vivem aqui como se fosse casa deles. Eles fazem o que querem aqui, como se nada tivesse para impedir eles. Para os moradores e comerciantes, a falta de apoio das forças de segurança tem trazido muitos prejuízos, indignação e principalmente a sensação de abandono. E o pedido é por socorro. Está brigando aí para ver se alguma autoridade... os governantes aí nos ajudem aí, porque está difícil empreender hoje na cidade e se manter no mercado onde que o tráfico está crescendo a cada dia, né? A cidade está crescendo, mas assim, tem que crescer um efetivo de segurança para a gente também. É isso que eu estou pedindo aí, para ver se a gente consegue dar um basta aqui nessa região, porque essa região está virando uma cracolândia. Já fizemos abaixo assinado, já fizemos solicitação para a PM, já foi feito inúmeras coisas, mas não está resolvendo. Então a gente precisa urgentemente de um apoio.